Com muitos efeitos especiais, novo trailer de CDZ equilibra mais os hates para adaptação. Vamos falar sobre isso após a vinheta. Olá pessoal, eu sou o Sondi e bem-vindos ao canal Spoilerzista. E vamos comentar sobre o último trailer que acabou de sair sobre a obra Saint Seiya, o filme The Beginning. Nipponga, sen sekai ni toki hanatsu, battle action chotai saku. Um trailer de 1 minuto. Com efeitos especiais bem mais convidativos nesse trailer, o trailer conseguiu mudar ou pelo menos melhorar a opinião de muita gente. E é o meu caso também, ainda com muita desconfiança, tá? Bom, começando pelos pontos positivos mostrados nele. Fica o caso dos efeitos especiais que parecem estar ok. Nada magnífico, mas efeitos belos. Gostei muito da cena onde Seiya está vestindo a armadura. Porém, vou confessar a vocês, seria legal tivéssemos a cena clássica das peças da armadura se encaixando uma a uma em cada parte do corpo do cavaleiro. Outro ponto positivo fica por conta da ambientação, cores limpas, claras, que dão vida à cena. O Coliseu tá magnífico, tá lindo, e a Marinha para mim é a melhor caracterização até o momento mostrado. A crítica fica claro por conta das armaduras em si. Elas, além de não serem fiéis às originais, ainda não passam a imponência de uma armadura de CDZ. Aqui acredito que o problema seja financeiro, porque as armaduras deveriam ser em CGI, trazendo o brilho característico delas. E o financeiro é o grande problema dessas adaptações de animes feitas por Hollywood. Enquanto não entenderem que uma obra como Saint Seiya, Dragon Ball, por exemplo, precisam ter o investimento de um filme blockbuster da Marvel, esse tipo de filme não vai conseguir cativar. Bom, o título The Beginning leva a crer que a ideia é ter continuação. Vamos ver se vão conseguir fazer o filme ter sucesso para que isso se torne viável. O filme está marcado para estrear nos cinemas no dia 28 de abril de 2023. E aí, empolgados? Bom, essa foi uma rápida análise e opinião desse último trailer de CDZ. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu joinha. Se inscreva no canal e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que sai sobre CDZ e outras obras aqui no canal, beleza? Obrigado por assistir o vídeo, até a próxima, valeu!